Toma essa, seu golpe da porra! Gravata chupa-rola! Tá olhando o quê, porra? Tem nada aqui não, vaza! É assim que a nata de Night City protege e serve? Por quê? Tá querendo pagar de herói? Tô cagando, nem conheço ele. Tamo conversando por quê, porra? Gosto de me manter informada. Não é todo dia que você vê um maluco com um terno de mil edinhos levando uma surra até quase morrer. Tu não acha? O cara botou uma mina em coma, filha de um amigo. Bagulho estragado ou NDX? O segundo. Eu já tava de saída, chefia. Uma boa noite. Uhum, sei. Eu tô quase fudendo com o seu dia. Chingados, metes las pinches narices donde no te... Em outras palavras, estou...
Contrato encerrado. Essa merda aqui ainda não é caridade, mano. Menos pânico, mais corte. E de onde aqueles é o maior. Cima do calcanhar. Talvez isso ensine. Vou apagar as dívidas na hora. E se não ensinar, ele não vai fugir dessa tão. Thank you.
Quem tá aí? O padre me mandou. O padre? O que ele quer? Ele quer fazer uma missa, rezar pela Martha Frakes. Os detalhes eram pro Gustavo. Tu vai me deixar entrar? Ou o padre vai precisar saber que tu me deixou sentada na entrada? Entra. O Gustavo tá lá em cima. Menos pânico, mais corte. Então, de Aquiles é o maior. Sim, uma missa? O padre acha mesmo que isso vai ajudar? Novas biometrias detectadas. É o quê? Aumentando o volume em 33%. Nova biometria detectada. Porra, mas que merda é você? Consulta de usuário. Especificações técnicas. Arma inteligente. HJKE-11. Com IA integrada. Protótipo. Nome. Capanga. Capanga? Sério mesmo? Aumentando o volume em 66%. Nome? Não sou surda. Entendido. Audição na média. Possível problema. QI baixo. Reduzindo o ritmo de fala em 33%. Meu nome é Capanga. Não, é só... Ai, deixa pra lá. O cara no lixo ali. Era teu dono? Verificando. Espaço livre, 100%. Arquivos removidos manualmente. Possível causa, roubo. Proprietário, desconhecido. Recomendação, nenhuma. Tá, deixa que eu te levo. Processando o pedido.
Nenhuma objeção encontrada. Posso mudar o seu nome? Não. Por quê? Já que eu sou sua nova dona? Aumentando o volume em 300%. Não! Direitos de administrador necessários para concluir esta ação. Permissões não concedidas. Você ainda tem todas as suas funções? Executando o diagnóstico. Duração aproximada dos testes, 47 segundos. Oxe, o que você está fazendo? Deixando a espera agradável com uma melodia relaxante. Testes concluídos. O programa Capanga versão 0.01 Alpha está executando corretamente. Beleza, e o que tu faz? Além de falar pelos cotovelos. Função principal. Mira automatizada. Em casos de ameaça crítica ao usuário, capacidade de disparo autônomo. Selecione um dos dois modos operacionais. Primeiro modo. Pacifista de gatinho. Este modo mira nas extremidades inferiores do inimigo. Segundo modo. Vestido para matar. Vou mirar exclusivamente na cabeça. Vestido para matar. Essa arma é a minha cara. Realizando ajustes. Pam, pam, pidam, pam, pam, pidam. Ah. Modo selecionado. Vestido para matar. Boa chacina. Estamos. Acho que agora é esperar mesmo. Hã? A Wakako me mandou. Aquela tal da Okada? Ela te falou como é que o negócio vai rolar? Até onde eu sei, é pra eu matar um cara aí. Não, não é qualquer um. É o Joshua Stephenson, um assassino de merda. Te falo mais no caminho. Entra aí, você dirige. Eles devem passar por essa rua aqui. A gente espera eles aparecerem e fica na cola dos caras. Eu quero ver os olhos daquele filho da puta perderem a vida. Eita, por quê? Pra ele sentir o cheiro do próprio medo antes de morrer. E por que você quer ele morto? Não é da tua conta. Prefiro saber no que eu tô me metendo. O Stephenson matou minha esposa. Ele foi condenado, tava no corredor da morte. Mas o corno safado descobriu um jeito de sair de boa. Nem fudendo que eu vou deixar. Peraí, o Stephenson não tá sozinho? Podia ter me preparado melhor pra isso. Ninguém mais precisa morrer hoje, só o cara. Quem tá com ele? Os caras estão carregando ferro? Gente normal. A gente assusta eles e quando virem que é coisa séria, não vão nem levantar um dedo. E o que é normal pra você? Os ratos corpes que tiraram ele do xadrez. Gente que venderia a própria mãe pra se safar. É só não atirar neles. Então só nos resta esperar. Como você se chama? Vê.
Deixa eu te contar uma coisa. Vê. Esse filho de uma puta arrombado matou o amor da minha vida. Não dá pra viver sabendo que ele... Olha eles lá! Taca-lhe pau! Não tira o olho dele! Não deixa ele vazar! Isso aí, bora. Fica por perto, eu mesmo vou meter bala nesse filho da puta. Eu vou matar esse filho da puta. Polícia de Night City, não se mexe. Tenente Vasquez, polícia de Night City, pode parar aí. Você tá protegendo um assassino! Larga ou eu atiro! Espera! Espera! Não, para! Para de matar! Eles estão aqui pra te matar! Não é culpa deles. Nosso acordo já era se você atirar na mina. Vasquez! Atira! Tá, vamos só sair atirando um no outro logo. Mas que porra! Você não pode largar ela aqui! Você tá fazendo? Para! Polícia de Night City! Não se mexe! E tira essa porra desse caminhão daqui! Ela vem com a gente. É o quê? Olga, você, deu merda. Você quer que eu vá com vocês? Alguém tentou... Preciso de você. Tu surtou de vez nessa porra! Mais uma Graham, palavra e eu ligo pro estúdio. Não me obriga a acabar com a sua carreira. É, deitaram o... Ninguém. E o Diablonski. Ninguém mas mesmo bem de fino aí, vai colocar a mão em você. Eu só vou... Valeu, eu te devo essa. Te pegar sem emprestado. Patrulha e calado no rádio. Essa não pode sair pela culatra. Que porra é essa? Mas que bagunça. Como do caralho. Se chama? Já mandei parar com essa porra, ô babaca. Josh Stevens. Que você já sabia. Hein? Vambora, o pessoal da DP vai fazer a faxina. Parceiro, qual é o nome dele? Bill Jablonski. Te lembra alguém? Infelizmente, sim. Ensinai-nos a contar nossos dias. Entregai-nos peito adentro os ensinamentos. Você quer ver? Já ouvi falar de você. Já eu não faço ideia de quem você seja. Não dá pra levar ela, esquece. É treta demais pra gente. Eu quero dar um bico pra ela. Puta que pariu! Finalmente! Uma coisa pra quebrar essa monotonia da porra. E até uma pipoca pra ver se rolê o dia todo. Tu não vai me dizer o que quer, não? Bom, dessa vez a Rachel tem razão. A gente não pode ficar aqui. Vem com a gente. Vai ficar por dentro de tudo no caminho. Pô, eu discordo, na moral. Anotado. Mas seu voto não vale de nada. Ah, é isso aí, caralho. Tô por fora do que tá pegando. Mas se tu não for com eles, eu nunca mais falo contigo, hein? Beleza, vou com vocês.
Vamos logo, porra. A gente tá atrasado. Já passou por alguma coisa que mudou o significado da sua existência? Que mudou a sua vida? É, dá pra dizer que sim. Então você vai entender o que eu tô tentando fazer. Há 12 anos, eu fui condenado por assalto à mão armada. E outros pecados. Eu desci a bala e matei várias pessoas a sangue frio. Na época, eu nem ligava pra isso. Mas, atrás das grades, a gente tem tempo demais pra meditar. E eu pensei em corrigir os meus erros do passado. E por que tu atirou? Porque eu tinha uma arma. E odiava que me encarassem. Porque eu podia fazer eles pararem. Eu ainda vejo o rosto deles antes de... sabe... congelados no tempo. Ah, Deus, dai-me forças pra jamais esquecer. Ainda não entendi por que tu tá me contando isso. Eu quero que você entenda o que eu tô prestes a fazer. Desembucha logo. O que tu quer de mim? Passa o dia comigo. Eu pago o que você receberia pra me matar. É... peraí, mas com que dinheiro? O meu não. Com o do estúdio. Eles que vão pagar. Ainda não sei o que tu quer de mim. Fica comigo. Conversa comigo. Só isso. Não gosta da Rachel? Ela tem a manha do papo mole. Eu sou só um degrau pra carreira dela. Um bem de muito valor. É com você que eu quero conversar. Tá ligado que o meu contrato ainda é pra te matar, né? O que me impede de terminar? Eu treme errado que eu te mato. Não tem pra que mexer com o Vasquez. Seu canal vai receber o que quer. E eu vou cuidar disso. Como tu vai dar conta? Só confia. Eu garanto que todo mundo vai sair satisfeito dessa. Então só até o fim do dia. Até o fim do dia. Fica de olho neles, eu vou esperar no carro. Se eu sentir que vai dar merda, rola, que nosso tempo fora. É curto. Ninguém vai te forçar a ficar. Você tá atrasado. Eu arranjei companhia no caminho. Alguém lá do estúdio? Lembra daquilo que você me falou na última carta? Ela é tudo o que você disse. Vê, essa é a Zuleika. Alguém podia me falar o que tá pegando. Que tal? Você não disse nada pra ela? Acabamos de nos conhecer. Não deu tempo. Você é maluco mesmo. A mãe ainda não voltou. Dá pra conversar lá dentro enquanto isso. Vem. Depressa. Eu vou esperar lá fora. Senta, por favor. Quer alguma coisa? Uma bebida? Eu tô de boa. Valeu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Deus Uno. Amém.
A Zuleika é a irmã do homem que eu matei. Ela me mandava cartas enquanto eu estava preso. Foi assim que nos aproximamos. Através do perdão. O que, que a gente está fazendo aqui? Esperando quem? Me diz, Vê. Você acredita em Deus? Por que a gente está falando disso? A Zuleika e eu temos uma discussão que você pode ajudar a solucionar. Ah, não! Eu nunca concordei com nada disso! Debate religioso não é a minha praia. Não tem debate. As hienas do estúdio D&D convenceram o Joshua a trocar uma execução por outra. A própria crucificação. Ele quer que todo mundo sinta a agonia, a dor e o sofrimento dele. Isso é loucura no estado mais puro. Há algo pior que a insanidade, a blasfêmia. A Zuleika fez de mim um filho de Deus. É hora de pagar a dívida. Quero testemunhar a existência do amor de uma forma que todas as almas perdidas dessa terra imunda possam entender. Amor? Se existe o amor incondicional, Deus existe. É hora do mundo lembrar da sua presença divina. Pensa nas milhões de pessoas viciadas, presas como gado, crianças crescendo em ruas infestadas de gangues. O que elas sabem do amor? Pensa nas meninas da rua Dig Dig, nos corpos corruptos nos escritórios, nos assassinos vagando pelas ruas. Eu quero e vou chegar neles. Pensa nos assassinos de aluguel, que nem você vê. Você já teve amor? Você sabe o que é amar? A mamãe chegou. Joshua Stephenson, você de novo? E você, quem é? Pode me chamar de V. Sobe, não quero você aqui. Senhora El Amar, eu vim implorar o seu perdão. Você matou meu filho! Isso eu jamais vou perdoar! Me arrependo profundamente pela dor que lhe causei. Fora da minha casa agora! Vai embora! Para, todo mundo! Acho melhor vazar. Sério. Por favor, senhora Elamar. Assassino! Tá tudo bem. Vai embora. Você tirou meu Ruben de mim! Meu menino, meu filho! Vamos voltar pro carro. Queria ter falado com a Glória, explicado tudo pra ela. Eu tava achando que, lá no fundo, ela ia acabar me perdoando. Tá na hora do rango. E dá pra condenar ela? Não deve ser fácil perdoar quem matou seu filho. Stephenson, todo mundo sabia onde isso ia dar. Aqueles a quem perdoardes os pecados são perdoados, e aqueles a quem os retiverdes, que são retidos. Tu quer mesmo fazer isso? Ser crucificado? Sim. Eu tenho que fazer isso. Se isso não balançar o mundo, acordar geral desse pesadelo coletivo, nada mais vai. Leva Stephenson pra dentro. Pega uma mesa. Eu quero trocar uma ideia com a nossa camarada.
aí. Eu quero falar contigo. E aí? O que acha do nosso próximo astro de ND? Ele tem uns chips orgânicos a menos. Precisa de um psiquiatra. Exatamente o que eu acho. Mas já tá tarde demais pra isso. Se ele é tão louco assim, por que ele é tão importante pra você? Porque o Stephenson tem alguma paradinha que tá em baixa na oferta, mas em alta na procura. Essa parada se chama autenticidade. Naquela cabecinha que é metade merda, metade loucura, ele realmente acredita no que tá falando. Tipo o ator perfeito pra ND. E incapaz de fuder com a porra toda. O Stephenson pode ser uma mina de ouro do caralho pro nosso estúdio. E eu deveria me importar, por quê? Você tá fudendo com a cabeça dele, perguntando, tentando desvendar. Tá fazendo ele duvidar e, principalmente, arriscando meu investimento. Então eu vou te pagar o dobro do que ele prometeu pra você meter o pé na surdina. Não topa essa, vê? Nada feito. Acho que você não tem noção do que eu tô te oferecendo. Eu entendo bem. Vamos entrar. Nada mal pra uma mercenária iniciante. Quero ver como isso vai terminar. Em dor e lucro, essa é fácil. Um é sacro, o outro é louco. E vai saber se não são conceitos convergentes. Mas sim, eu também tô curioso. E já me surpreendi antes. Já vi todo tipo de lixo nessa cidade. Esse lance de Jesus não me engana. Se você pensar em fazer alguma merda, vai rodar na mesma hora. Ninguém vai pagar pra você abrir a boca, Vasco. Aprimora. Esse Vasquez aí é um complicado. Até pra um gambé. Ele gosta de fazer do próprio jeito. Como muitos homens. E essa neurodança? Me fala um pouco mais dela. Se chama a paixão. Menor denominador comum, obviamente. E vai revolucionar o mercado de ND. Como? Bom, a licença do Stephenson tem limite. A gente só pode fazer o finalzinho com ele. Mas a gente dá um trato na edição com o dublê e o Hemobanco. Vai ser quase como se fosse o Stephenson mesmo. E dá pra fazer isso? Ah, por favor. A gente faz parte da EBM. Só investimentos em high-tech. Daqui a 1 ou 2 anos a gente nem vai precisar dos atores. Imagina, que sonho. Então por que o Josh? Pelo jeito você nem precisa dele. A agonia do filho do homem. A gente ainda não consegue tecer tudo digitalmente. E você? Não tem opinião? Ele forçou os escritores a usar o Evangelho de Lucas. Eles queriam fazer com o de João. Isso deve ser importante pra, sei lá. A versão de João é bruta e exagerada. O Evangelho segundo Lucas combina com a minha sensibilidade. Além do mais, o Evangelho segundo Lucas tem o que lhe aguarda. Eu quero que o mundo entenda isso. Sinta isso. Então o que tu tá tentando passar, na real? Que Cristo era piedoso e continua morrendo pelos pecados do mundo. Chega desse papo. O Stephenson tem que se manter concentrado, sem distração. Relaxa, Rachel. Sim, sei lá. Eu não sei nada de você. O que você faz no tempo livre? O que faz pra relaxar? Não te interessa. É uma pergunta sincera. Eu medito. É bom extravasar. Algo que dá paz de espírito. A verdadeira paz de espírito só acontece através da graça divina. Sabe qual é o problema de vocês? É que vocês não entendem que espiritualidade é totalmente pessoal. Então por que caralhos tu veio pra cá? Pra comer de graça?
Nem vem. Falou? Que tal você vazar? Tu não faz parte do grupo. Ai, esse papo merda de graça e salvação e transformação. Olha, eu quero vomitar. Vai por mim como produtora de ND. Religião é uma farsa. Todas elas. Mas, Rachel... Não, chega por hoje. Termina teu rango e bora pro estúdio. E você, mete o pé. Depois eu te mando tua parte. Adeus, Vê. Foi um prazer te conhecer. Boa. Tu tá de parabéns, hein? Que você acha disso tudo? O cara é um maluco da porra. Mas isso ainda é exploração corporativa. Não importa, contanto que ele seja uma pessoa melhor do que era. Dá pra ficar nessa pra sempre, mas o que importa? O que vai mudar? Os corpos vão continuar enriquecendo em cima dessa gente e as massas vão ficar só na ilusão. Peraí, cadê a rebeldia, Johnny? Perdeu o que restava? Perdi não, encontrei. Dentro daquele cara, do verdadeiro rebelde. Se decide, pô, ele é o quê? Maluco ou messias? Ele é um doido varrido, mas o mundo é doido varrido. E tu é doida varrida porque eu, que sou doido varrido, tô na sua cabeça. Acho que pra salvar o mundo, esse é o primeiro passo. Ser doido varrido. E aí, o que tu acha? Deus existe? Ah, porra, vai se fuder pra lá. Real, pergunta séria. O que foi, colé? Teu coração parou e voltou, né? Não vai me dizer que é por causa disso que tu acha que um construto tem salvação. A real é que eu morri e voltei. Simples assim. Aham, o que foi aquilo? Um milagre? O que isso faz de você? Um messias? Uma fênix? Uma Archer clássica restaurada? Não faço ideia nessa porra. Pelo jeito, nem você. Ah, vou te falar o que te trouxe de volta. Uma sagacidade tecnológica corp. Tá aí o teu messias, se tu precisa mesmo de um. Saburo Arasaka. Um messias que tu tá pronto pra matar. É por isso que eu sou eu e tu é tu. Tu se ajoelha pros deuses. Eu encaro e meto uma azeitona no coco deles. Vai me dizer que não pensa no que é ser uma psique digital? Nas consequências disso? Sério mesmo? Tipo, tu já tá morto? Ou tu tá vivo até apagarem o último teco do teu espectro digital? Pô, tu quer saber se eu vou pra um digi-paraíso? Tu vai é pra um digi-inferno, isso sim. Se tem vida depois da morte, o Silverhand já tá no além. Eu tô trocando uma ideia com um epitáfio animado. Saca? Eu nunca pensei nisso. É sério mesmo. Imagina só, pra mim, eu sou só isso. Eu mesmo. Sem limbo, sem final feliz. Só uma psique digital replicada. O dia tá estranho, meio surreal, mas a realidade tá chamando. Bora, a gente tem mais o que destruir.